Canta! E lá, lá, e lá, lá, e lá, lá, e lá, lá, e lá. E lá, lá, e lá, lá, e lá, lá, e lá, lá, e lá. Oi, lê, lê, e lê, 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 e lê, lê, e lê, lê. Mais capoeira aí, ó. Quem for capoeira, vem aqui, vamos fazer um joguinho aí, vamos lá, ó. Lá, lá, e lá, ó.